Para encaminhar, deputado Rogério Correia. Presidente, eu fiz questão de fazer o encaminhamento dos projetos de lei e vou procurar fazer dos dois últimos de uma única vez. E quis fazê-lo ao final, porque eu acho que hoje nada pode prejudicar a votação desse projeto dos professores. São projetos muito importantes e que os assuntos internos da Assembleia Legislativa, que as divergências internas, diferenças existentes aqui, não podem de forma nenhuma prejudicar o interesse maior, que é o interesse da educação, nesses dois projetos de lei, que são projetos muito importantes. Eu tenho certeza que isto é o pensamento da imensa maioria dos deputados. Então, eu não vou entrar aqui nas querelas internas, não vou entrar em fazer defesa de algumas questões que eu aqui não concordo. Eu quero apenas encaminhar positivamente esses projetos. O primeiro foi votado, que é o projeto de lei que permite aos trabalhadores e trabalhadoras de educação, aqueles que não conseguiram, por força de decisão do STF, algum tipo de vínculo com o Estado, mesmo assim poderão fazer a opção pelo IPSEM Saúde e até o final do governo Pimentel terão, portanto, a condição de estar no IPSEM Saúde, sendo atingidos pelo IPSEM Saúde. Este já foi votado em primeiro turno. Alguns deputados tinham emenda e eu acredito que esses deputados, agradeço a eles, de terem retirado a emenda para votar hoje. Os dois outros projetos são fundamentais também, mais importantes até que esse, que são os que nós vamos votar agora. Este, que nós vamos votar imediatamente, concede o reajuste de 11,36% retroativo a janeiro. Esse projeto veio inicialmente pelo governador do Estado com 11,36% a partir de março. E foi graças à ação da base do governo, PMDB, PT, PRB, PCdoB, PR e os independentes, que nós solicitamos ao governador que retirasse o projeto e enviasse outro projeto para que nós fôssemos votá-lo a partir daquilo que foi o acordo histórico feito com o Sindiut no início do ano. Então, esse projeto votado agora será o único Estado a conceder 11,36%, mesmo em período de crise. Eu dedico esta vitória, muito mais do que a nós todos, ao Sindiut e à professora Beatriz, que está aqui conosco, que foi uma guerreira para ele. Mas é claro, eu não poderia deixar de dizer que esta vitória foi fundamentalmente do nosso bloco, viu, João Alberto, João Magalhães, Vanderlei Miranda do PMDB. Se por um acaso vocês ficaram ofendidos com alguma questão que eu fiz e que não concordo com ela, peço desculpa porque não foi a intenção. Pelo contrário, o que nós queremos é manter aqui uma parceria grande dos blocos do governo e bloco independente. Mas foi uma vitória nossa, sim, assim como agradeço os deputados que estão aqui para a votação desse projeto. Terceiro, o último projeto que nós votaremos são das professoras adoecidas à Lei 100. Eu não vou ficar disputando aqui quem é que é o pai da ideia. Eu sei que as professoras adoecidas estão adoecidas, têm receber desde janeiro. E nenhum deputado vai votar contra essas professoras adoecidas, que estão há meses sem receber. E eu entendo, sim, que o sindicato venha, faça pressão para que nós todos tenhamos a obrigação de votar rapidamente projetos desse tipo. Então, não cabe ninguém ficar indignado com a cobrança que os trabalhadores da educação fazem a nós, deputados, porque realmente estão sofridos e foram 12 anos de desconhecimento por parte do governo passado. Foram 12 anos de subsídio, foram 12 anos em que os professores reclamaram do choque de gestão e não da política de remuneração que está sendo elaborada, está sendo feita agora. É nesse sentido que eu acho que hoje nós vamos sair daqui comemorando. E eu prefiro não responder e não fazer questão em relação a algumas questões, mas dizer claramente a vocês, esta vitória é a vitória de um projeto político, pedagógico e educacional, que está reconhecendo no sistema educacional a sua prioridade. Eu garanto a vocês, nenhum governo de Estado
no Brasil inteiro está concedendo esse reajuste, embora ele seja da lei do piso. E eu responsabilizo pela segunda vez, duas coisas que eu quero frisar. Uma, a base do governo e o governador Fernando Pimentel, por estar, mesmo com a dificuldade, cumprindo esse acordo, que não é fácil de ser cumprido, apesar do valor ser pequeno ainda de salário. E o segundo, ao Sindiut, aos professores e às professoras. Se não fossem vocês ter se mobilizado durante todo esse período, vocês não estariam aqui hoje comemorando. Parabéns, comemorem muito, que vocês têm razão.